Olá, Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SM Notícias. Obrigado a você de Santa Bárbara do Oeste que acompanha aqui o nosso jornal compacto, direto com as principais informações aqui da cidade e da região do Brasil e do mundo. Hoje é terça-feira, dia 10 de janeiro de 2023. A partir de agora, você interagindo, participando, enviando sugestões de reportagens aqui para a nossa central de jornalismo pelo nosso número aqui, ó, o WhatsApp, que é o 997824426. Se você tiver reclamações, denúncias, envie para esse número, tá certo, meu povo? Fica à vontade. Então, vamos lá, se inscreva no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Vem com o Nilson Araújo. Olha, a polícia identificou pelo menos 4 ônibus que saíram aqui da região de Campinas, né? Aqui da nossa região, de Piracicaba, que foram até o Distrito Federal, lá em Brasília, no último domingo, onde houve, né, aquela manifestação, né, de terror, claro, com a destruição do patrimônio público. Ao menos 4 ônibus que levaram essas pessoas, né, para esses atos de depredações no Congresso, no Supremo Tribunal Federal e no Planalto, no último domingo. Tinham placas aqui da região, tinham placas. 3 deles são de Limeira e 1 de Piracicaba. Inclusive, também há informação que está sendo levantada de um ônibus, fretado aqui na cidade de Americana. Ao todo, 87 coletivos foram identificados até a noite de ontem, segunda-feira, pela Polícia Federal e a Polícia Rodoviária Federal. O ministro do STF, Alexandre de Moraes, determinou a apreensão de bloqueio dos coletivos identificados pela Polícia Federal. Veja aí, né? Isso são imagens do último domingo que ocorreu lá na praça, né, dos Três Poderes, um ato que muita gente, muitos manifestantes que foram lá, que foram para se manifestar, né? Disseram que quando começaram a ver, né, o que estava acontecendo, o tumulto, tudo, alguns pacificamente saíram, deixaram ali a Praça dos Três Poderes, mas outros entraram, invadiram lá e destruíram bens, né, bens públicos, né, como, olha aí, ó, eles faziam esse tipo de ato criminoso, sem sombra de dúvidas, né? Veja só, não é se manifestando desse jeito que vai você conseguir mudar o mundo, né? Não é se manifestando dessa forma. Quer se manifestar? Sem sombra de dúvida, pode se manifestar. Se você não concorda com os resultados das eleições, claro, né? Se metade, boa parte do Brasil não concorda, se não com o resultado, você pode se manifestar, mas pacificamente. Porque fazendo um ato como esse, gente, perde a razão. Sim, perde a razão. Então é lamentável. Agora, o ex-presidente Jair Bolsonaro, a informação que nós temos é que ele está internado, né? Está internado o ex-presidente. A informação foi dada pelas redes sociais, pela esposa do Jair Bolsonaro, que inclusive está internado lá no hospital no exterior, nos Estados Unidos. Ele foi para lá no dia 30 de dezembro para passar suas férias. Dores abdominais, começou a passar mal de madrugada. Ele deu entrada no hospital para fazer alguns exames de imagem para tentar identificar uma possível obstrução intestinal e aderências. E a informação foi confirmada, como eu disse, pela esposa Michele Bolsonaro, nas postagens nas redes sociais. Vamos ver, né? Agora, se com a volta aqui do ex-presidente Jair Bolsonaro para o Brasil, se muitas coisas aí há de ser esclarecidas, né? Mas olha, é uma situação que aconteceu no domingo,
chocou o Brasil, foi notícias em todas as capas de jornais do exterior também. É uma imagem que, claro, a gente não gostaria de ter visto, né? Sabe? Então, que a justiça seja feita, né? Agora, lutar pela democracia, mas pacificamente, isso é importante. Vamos para a área policial, atenção, veículos roubados, é isso? Veículo roubado, guardas recuperam carro e um televisor na cidade americana, né? Veja só, foi um carro identificado, isso aí que você está acompanhando. Os casos aconteceram nos bairros Fazenda Santa Lúcia e Jardim Nossa Senhora de Aparecida, mas nenhum suspeito foi detido. De acordo com informações, a equipe encontrou um carro por volta do meio-dia em uma área de mata da estrada Alvim Biase. E essa TV também foi localizada, olha aí, horas depois, na rua, numa chácara na rua Jackson Figueiredo. Objeto roubado também, né? A corporação recebeu a denúncia via WhatsApp de que o televisor roubado estaria escondido na horta do local dessa chácara. O ponto foi indicado, né, para a polícia, e agora não houve prisões, mas a polícia agora, a guarda municipal, vai investigar essa situação aí, esse roubo de veículo e também desse aparelho de televisor. Acidente na rodovia Santos Dumont, hein? Atenção, acidente envolvendo vários feridos aqui. Dois mortos, aliás, foram confirmados aqui para a nossa central de jornalismo. Um acidente fatal, lamentavelmente, né? O perigo das estradas nessa época de janeiro. Muita chuva, muita gente voltando aí do recesso. E veja só, imagens chocantes, né? Desse veículo, desse acidente que ocorreu nessa rodovia em Indaiatuba, deixou dois mortos e um gravemente ferido. Aconteceu ontem pela manhã, 4 horas da madrugada, no KM-48 da rodovia. O estado que ficou o carro, hein, gente? Totalmente destruído. Totalmente destruído, deteriorado. As vítimas ficaram presas nas ferragens e dois homens morreram na hora. Ainda não há informações sobre a identidade das vítimas, hein? Eles não estavam portando aí documentos, então vamos aguardar para ver o que realmente a polícia tem a investigar sobre esse acidente que ocorreu aí em Indaiatuba. Meu povo querido, meu povo amado de Santa Bárbara do Oeste, Americana, Piracicaba, Campinas, Nova Odessa, Sumaré, toda a nossa RMC, Campinas, Piracicaba, né? Amanhã a gente volta aqui com o nosso jornal. Tem denúncias, tem reclamações aí do seu bairro, envia aqui para nossa central nesse telefone que está aqui na sua tela, nesse WhatsApp, tá bom? Então, mexeu com você, mexeu comigo. Boa terça-feira para todos.